Artes. Edição no cão, não fica na puro disparate. Não será que tio Luiz não fala a boca É um eco da Guiné-Bissau transportado por uma voz de veludo e cordas de instrumentos tradicionais. O músico Mumbana subiu ao palco do Théâtre du Châtelet, em Paris, no âmbito da temporada cultural França-Portugal e transformou a sala num espaço de poesia e murmúrio, de contemplação e espanto. O cantor, poeta, compositor e multi-instrumentista apresentou canções do seu trabalho mais guineense, Inhene, acompanhado simplesmente pelos sons do simbi, bensuni e toncoron, instrumentos que resgatou de séculos passados e que fazem agora parte da sua história. Uma história que começou quando era muito menino, com apenas 3 ou 4 anos. Começou eu a dar-me conta, e a minha família, de que eu tinha uma certa conexão com a música, porque era bem pequeno e essa sintonia que soava, cada vez que soava eu dançava e a minha família ria-se, era engraçado, era um miúdo de 3 ou 4 anos ali a curtir com uma música que é uma sinfonia que se põe antes das notícias, né? O meu despertar interno e externo quanto à minha conexão com a música, acho que é a memória mais antiga, a primeira que tenho é essa. Mais recuada. Mais recuada, obrigado. Nasceu na ilha de Bolama, nos Bijagós, cresceu num mundo pleno de música, mas foi para a Europa para estudar arte em Portugal e acabou por formar-se em música de forma académica em Barcelona. Conte-nos um pouco melhor destas escolhas e do seu percurso. Fui da Guiné para Lisboa, morei em Portugal vários anos e estudei um pouco a construção civil, desenho técnico da arquitetura e depois decidi estudar música, né? Então, na hora que decidi estudar música, estive a ponto de ir para o Hot Club de Jazz de Lisboa, mas afinal fui para o Taller de Músicos de Barcelona estudar linguagem moderna de música, harmonia moderna, linguagem musical e tudo isso aí. Tinha necessidade de ter ferramentas a nível de composição para poder ampliar a minha capacidade como compositor. E pelo caminho fez 20 anos de pesquisa para resgatar instrumentos tradicionais da Guiné-Bissau, nomeadamente, algo que transpôs para a sua música, mas esta música não é apenas algo ancorado no passado, também tem uma fusão com coisas mais presentes, com sonoridades mais contemporâneas. É assim? É mesmo assim. Toco esses instrumentos, o simbi, bensuni, toncoron, e toco a minha música atual, a música que eu encarno agora, neste momento, como alguém que vive no tempo presente. Eu sinto-me confortável sendo o que sou no momento presente. Isso não me impede de recuar no tempo e interpretar temas tradicionais, música antiga da Guiné ou da África Ocidental, de compositores clássicos, antigos mesmo. Isso não me impede, mas as minhas composições refletem tudo o que eu adquiri até aqui, até hoje. E, evidentemente, quem ouve vai ouvir música de um músico africano da Guiné, mas vai notar que esse músico talvez tenha vivido uma certa experiência um pouco mais ampla que simplesmente sou músico que toca música tradicional da Guiné, instrumento tradicional e com aquela linguagem estritamente tradicional, que não é o meu caso. Falamos já dos instrumentos tradicionais, estamos a ver aqui o simbi e este é o Bensuni e toncoron, são dois que estão aqui. O que são estes instrumentos para o mais leigo dos mortais? Esse simbi que está aí é um simbi do povo balanta, porque há vários simbis. Este simbi é simbi balanta. É um instrumento que só se pode tocar sentado, é um instrumento grande e é para acompanhar a voz, para acompanhar a dança, para contar histórias. É o meu instrumento, para mim é um instrumento de cordas com conecto mais para acompanhar a minha voz.
E são instrumentos antigos, muito antigos. Aqui na Europa, quando falam de música antiga, pensam no barroco, né? E nós, quando falamos de música antiga, pensamos no Egito Antigo. Então, estamos a falar de 5.000 anos, 6, 7, 10 e o que fizer falta. Por quê? Porque esses instrumentos estão gravados nas pedras do Gizeh e do Assuani, em todos os lugares onde o nosso povo viveu e construiu civilizações antigas. Portanto, são instrumentos que contam muitas histórias. E que histórias é que você conta nos seus trabalhos? São histórias poéticas, são histórias de vidas, são histórias políticas, são reivindicações? Há tudo isso e mais, que há histórias de dia a dia comuns. Uma mulher casada, uma dona de casa, uma dona de família, uma matriarca, a certa altura da sua vida, tem um amante, por exemplo, e fala dessa relação, dessa vivência. E histórias também de alguém que se procura fora de si, até a uma certa altura dar-se conta que fora não encontra o que realmente está à procura e tem que voltar o olhar para dentro e buscar dentro de si, porque é o caminho mais perto, afinal, para se encontrar. E todas essas histórias acontecem nas minhas músicas, e evidentemente que depois tem histórias também de amor, de elogios, e tem histórias e observações da beleza de tudo o que existe. Então há muitas coisas e há questões também existenciais postas em primeira pessoa, mas também um convite à reflexão conjunta. Há muitas questões, há muitas histórias contadas no que eu canto. Editou vários discos. O Inhane será talvez o mais bissau-guineense dos seus discos? Exatamente, é isso mesmo. Então eu voltei à Guiné e curiosamente foi o primeiro disco meu e foi o meu 10º disco. E Inhane precisamente quer dizer 10, mas também quer dizer mãos, né? Mãos. Na minha língua, em Brahmi, o número 10 chama-se literalmente mãos. Como era o meu 10º disco, e era uma reflexão também sobre o poder transformador das mãos. Então é isso, tudo o que nós concebemos, as mãos é que acabam por executar e materializar. E foi o meu primeiro disco apresentado na Guiné. É o meu 10º disco e foi o primeiro que apresentei na Guiné. Primeiro fiz uma apresentação oficial do Inhane na Guiné e depois no resto do mundo. Ouvimos o músico guineense Mumbana, um dos artistas que subiu ao palco do Théâtre du Châtelet, em Paris, no evento Mosaico de Vozes Lusófonas, na abertura da temporada França-Portugal. Tarragana sono son pa corda che sorgo mansi gogo gogo non pa corda gogo le proprio gogo Tarragana sono son pa corda che sorgo mansi gogo gogo le proprio gogo son pa corda gogo le proprio gogo Tarragana sono son pa corda che sorgo mansi son pa corda Credi corda me Tarragana